Fala pessoal, e aí, beleza mesmo? Maravilha gente, estou de volta aqui mais uma vez. Olha só gente, como ficou lindo a casa do Inglis, o Inglis Barbosa, olha que charme. Show de bola, uma casa assim, uma casa bem assim, pequena, nenhum né? terreno, onde ele quis o formato de L, ele que me mandou a planta, mas... Daqui a pouco nós vamos abrir aqui para você dar uma olhadinha por dentro de como ficou aí o modelo do Inglês. Eu acho que é o Inglês ou Velglês, é o Inglês. É, mas antes eu quero falar algo interessante. Gente, olha só, no, na descrição de cada vídeo tem meu e-mail de contato. Sabe por que eu deixo o e-mail de contato lá? Vai que você tem aí uma planta no papel, não construiu ainda, já tem o terreno, tá querendo construir, está louco, tá doido para começar a construir. E eu deixo o meu e-mail para você enviar essa planta para ser transformada no 3D. O que é, que é o 3D? É isso aqui, ó. Então você vai me mandar a planta baixa, presta atenção, você vai me mandar a planta baixa. E eu vou estar transformando no 3D de acordo com o seu gosto, a cor, a fachada, tudo certinho. E no e-mail você fica sabendo maiores detalhes: como funciona isso tudo? Tem alguma taxa para pagar? Sim, lá no e-mail eu te passo: legal, e você vai ficar por dentro e vai transformar a sua planta em 3D. Mas vamos aqui falar da casa do English. Isso aí. Olha, gente inscreva-se no canal, fique fazendo parte do canal Caminho CERTO. A casa do inglês é o seguinte: ele me viu a planta, ele colocou o modelinho da planta bem na lateral do terreno, que é desse jeito aqui. Ele pediu o telhado embutido, tá ali o inglês, olha só. É, o modelo do telhado eu fiz desse jeito. O que, que acontece aqui? Deixa eu rapidamente mostrar aqui por fora. Não tem muita graça não, né, mostrar por fora. Eu sei que você tá querendo ver por dentro. Mas vamos rapidamente. O telhado caído por dentro ali, olha, onde você joga uma calha de fora a fora. E aí você escolhe uma lateral dessa aí para ela dar vazão. A outra caindo por cento. Você pode fazer também ele caindo para esse meio aqui, olha. ok? Então, aqui é só o um modelo para você ter uma noção. Todo fechado, olha, ele está todo embutido com essa textura bacana, marmorizado por fora, que ficou um brinco. Esse verde com essas janelas amadeiradas aí. Eu não sei se você vai usar a janela amadeirada. Mas fica bacana mesmo. Mas vamos lá abrir aqui. Que eu quero mostrar a você... Essa casa a você por dentro. Então, vem comigo. Vem comigo aqui. Então, está aqui. Olha só. O inglês ele pediu o seguinte. Ele fez lá o rabisco dele, né? Aliás, a planta no formato de L. No caso aqui seria uma sala e uma cozinha. Diz ele que tem... É terreno nos fundos ali onde tem até umas plantações. Então ele queria jogar a casa nessa posição aqui. Ele colocou um pequeno quarto aqui e outro quarto aqui. Esse quarto é, com com janela. Porém nessa posição por dentro desse vão que seria um vão de dois metros aqui com essa porta grande aqui que ele, que ele disse aí, que ia colocar uma porta grande de vidro ali de correr. E ali o banheiro também. É, com uma única porta de frente. O banheiro não tem a báscula. Eu até falei com ele. né E ele ia, ia colocar de uma outra forma. A báscula ali. Eu não sei como. Mas vai colocar. Mas vai ficar bacana. E aqui um outro quarto grande de frente. O tamanho desse imóvel. É, no caso aqui da, da cozinha. Da cozinha aqui. É, seria 5 por 5. E essa salinha aqui seria 3 por 5. Esse Corredor aqui no meio de aproximadamente 2 metros, ok, de largura. Esse quarto 3 por 3 e esse quarto aqui de ponta 3 por 5 tamanho bom dos quartos, ficou show de bola, o tamanho bem bacana mesmo. A casinha com o um telhado embutido. O banheiro ficou 1,5 um metro e meio de largura por 3 de fundo. Tá aí a casa do Inglis, um modelo bacana para ele se inspirar. Botei esses detalhes aqui na frente, ó, e essa torre na lateral ali para dar esse charme aqui na no modelo de, de casa que vem vem se destacando muito com esses detalhes assim que as pessoas que a, a os os criadores de, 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 de fachada de casa aí né? os arquitetos vem fazendo fica muito bacana mesmo então daí tá aí mais um modelo show de bola aí da casa do inglês valeu eu vou ficando por aqui. Volto aí em um outro vídeo trazendo mais detalhes bacana. Aqui quem fala é Pedro Luiz, do canal Caminho Certo, e eu fico aguardando aí o seu e-mail, ok? Para transformar a sua planta em 3D. Não se esqueça, inscreva-se no canal e fique fazendo parte aí. Se junte a nós aí. Tenho conhecido? tá em fase de construção? Compartilhe o vídeo com ele. É, compartilhe com ele lá, porque você vai estar ajudando ele. Na construção dele, só mandando uma inspiração dessa aqui para ele, ok? O modelo está aí. Você que tem um terreno aí de aproximadamente, vamos supor, esse terreno dele aqui seria um terreno de, creio que de 10 metros. Ele não falou o tamanho do terreno, mas creio que 10 metros. Só pela metragem ali dentro, de 5, 8, mais 2 aqui, são 10 metros. 10 por 25, 10 por 30. Então você pode fazer uma casa no formato de L, tranquilo, que vai ficar. Bacana, vai ficar show de bola. Valeu, abraço forte, tchau.